ele era uma pessoa bacana, uma pessoa de respeito, pessoa de diálogo com todo mundo, era da igreja, ele rezava. Eu era do texto dos homens, lá sou ainda, sabe? E nos últimos dias eu não estou indo, porque... mas ele me cobrava, sabe? Me cobrava. E aí, rapaz, não foi mais. E aí tinha aquela pessoa que sempre tinha aquele diálogo com as pessoas, com a igreja, com tudo, com os amigos. Não sabia passar por uma pessoa para me dar um sinal, sabe? Era muito meu amigo, amigo demais, nós não passávamos um pelo outro para não dizer uma coisa da outra. Nós se via tudo, toda hora que nós se via, nós tínhamos uma coisa para falar. Respeitador e amigo. Rapaz, as qualidades do Eudes como ser humano, elas são infinitas. Era um camarada, gente boa. Era um camarada popular, era um camarada que servia as pessoas, não tinha hora, ele não tinha dificuldade para ele ajudar uma pessoa. Tudo ele estava disponível. O mirador em peso ficou sentido com a morte dele, porque ele era um pai de família legal. Ele era um trabalhador exemplar, ele era um amigo exemplar, então ele vai deixar sua saudade para a gente. Ah, sem dúvida, Maritônia. Nós estamos encerrando agora há pouco a missa de sétimo dia. O seu Eudes, ele é uma figura indelével na história de Mirador, na história da vida de todos nós, porque ele fez a opção pela vida com sentido, e é exatamente isso que Deus quer que nós aqui vivamos, com sentido, marcando as pessoas, como diz o Papa Francisco, com o sabor do Evangelho. E foi exatamente isso que o seu Eudes foi, em resumo, a sua vida. Marcar as pessoas com o sabor do Evangelho de Jesus Cristo. Meu pai foi um cara incrível. A gente vê... pelo que foi o enterro, pelo que está sendo hoje a visita dele, a missa. Então, assim, o pai era um cara que sempre gostava de ajudar todo mundo. Um excelente pai, um excelente avô. Então, assim, a gente perde muito com isso. Eu fico com os sentimentos, né? As lembranças, graças a Deus, lembranças boas. E triste, muita tristeza, mas ao mesmo tempo eu tenho certeza que ele está num bom lugar. E vai estar olhando por a gente, vai estar orando, e é isso. Inúmeras vezes. É difícil escrever após uma perda tão significante quanto a do meu amado paizinho. É uma perca lamentável. Ele estava muito feliz no dia. Era a visita de um ano do falecimento da minha tia. E nesse dia ele ajudou, ele cantou com a Marluce Barroso lá no cemitério das Gordas, que faz parte de Sucupira, próximo ao Xarel. E ele estava bem animado, aquela coisa toda. E quando foi a noitinha, ele entrou, né, no meu quarto, entrou no banheiro para tomar banho e teve um infarto fulminante. Praticamente nós entregamos o seu Eudes Guimarães para Deus, né? Nós que pudemos usufruir mais de 60 anos da presença dele de um modo tão efetivo, católico, na nossa igreja, nós então entregamos para Deus. A gente às vezes usa a palavra perda, mas a gente diz assim, olha, é uma entrega. Nós sabemos que de Deus viemos, para Deus voltaremos. Como eu acabei de dizer na Santa Missa do sétimo dia,
O seu Eudes viveu de um modo tão exemplar a vida cristã, de um modo radical, fervoroso, que ele nos deixa assim um legado de compromisso. Se comprometa, continue vivendo assim. Então, a vida do seu Eudes, no momento em que nós nos encontramos aqui, há 2 anos eu o conheci, é uma vida exemplar, é uma vida a ser seguida daquele e daquela que tem Jesus no coração. Com certeza vai deixar saudade. Saudade sim, tristeza não, né? A saudade, então, que fica no nosso coração, mas a saudade que nos ajuda, que nos impulsiona a viver o exemplo, o testemunho que ele foi, que ele é, que ele sempre será na comunidade cristã aqui, católica, da nossa cidade de Mirador.